Galera, e aí, tudo bem com vocês? Aqui é o PG trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje, galera, eu vim trazer uma nova addon de Naruto pra vocês. E essa addon tá muito bonitinha, galera. É a primeira versão da addon, então a gente precisa daquele apoio fera pro criador continuar com a addon, galera. Só dá aquele apoio. Mesmo que você, tipo assim, não gostou da addon, vai lá e passa no canal, dá aquela força pro cara continuar com a addon. Então, é um addon, como eu posso dizer, não é tão grande assim. Mas é um addon que pra você que tem um celularzinho que é mais ou menos, não roda muito addon, vai rodar tranquilamente. Pra você que quer esse requisito, vai rodar tranquilamente. Mas, antes de estar começando o vídeo, eu só peço aquele apoio fera para deixar aquele like, se inscrever no canal. Se você não for inscrito, compartilhar o vídeo com todo mundo. E galera, vídeo todos os dias, só addon para você. Vídeo, shorts de addon, série de addon. E também vamos ter futuramente live só de addon para vocês. Só para vocês, tá bom? Para vocês. Então galera, vamos mostrar essa addon logo. Primeira coisa que eu tenho que dizer, eu gostei, os ícones ficaram bem bonitos mesmo. Muito boa a qualidade de ícones, eu gostei. Os Mangekyou, os Sharingans. Byakugan ficou tudo muito bom. Mas vamos testar aqui. Os ícones ficam grandes na mão, então isso daqui já é um ponto negativo que eu não gostei tanto, mas tá. Primeiro temos o Byakugan. O estilo do olho é bem bonito, eu gosto desse estilo de olho. O problema é que não fica perfeito no meio. Ele podia apanhar, tipo assim, uma bordinha em volta de preto pra ficar melhor ainda, mas não é nada que só frescurinha mesmo, minha mesmo, galera. Mas muito bom o olho. Aí vai ter o Byakugan ativo, também tá muito bonito o estilo. Do olho tá incrível, sério. Parabéns, o criador tá muito bom esse olho. E tem o Byakugan selado, galera. Sério, ele fez com muito carinho, porque você pode ver que é outra coisa. Tá muito bonito mesmo, galera. Eu gostei demais. Muito bom mesmo, galera. Além disso, vamos ter o Sharingan de 1, 2, 3 Tomoe pra se utilizar aqui. Aí vai ter o Sharingan de 1 Tomoe. Muito lindo, bem simples, né? Muito bonito. Vai ter também o Sharingan de 2 Tomoe. Então, muito top. E temos aqui o Sharingan de 3 Tomoe, muito incrível, galera. Muito bom e muito forte aqui, ó. Vamos ver se ele é tão forte assim. Ele é fortinho, dá o quê? Um, dois. Ele tem, tipo assim, ele tem uma força de uma espada de diamante. Então é forte, dependendo do mob que você estiver enfrentando. Então é bem forte. Além disso, galera, também temos aqui os Mangekyou Sharingans. Eu vou. Nossa, vamos aqui, vamos começar com o clássico, que é o do Sasuke. Temos aqui primeiro o Mangekyou Sharingan do Sasuke, aqui, muito top. Vamos ver o nível da força desse Mangekyou. Eu vou pegar um devastador aqui só pra testar, porque não temos mobs da addon. Não sei como funciona os craft, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Então, ele é forte, mas ele não é tão poderoso assim, galera. Ele demorou pra derrotar um devastador, mas muito top. Aí temos aqui o Mangekyou Eterno do Sasuke, tá muito bonito. Ele ficou muito bonito mesmo, porque o cara fez a mão mesmo. Ó, detalhezinho muito bom mesmo. Sério, muito top. Aí você vai testar com o devastador aqui. Então, ó, você dá soco, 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 bastante soco aqui, ó, tal. Um pouco menos do que o anterior, mas também dá muito. Então, ele não é tão forte quanto parece, galera. Então, deve ter olho mais forte ainda. Vamos para o. Ai, joguei fora o devastador. Vamos para o Mangekyou do Madara, que talvez seja o mais forte da addon. Vamos confirmar isso agora. Talvez sim, talvez não, mas tá, vamos testar. Primeiro temos aqui o Mangekyou normal do Madara. Muito lindo, o design é perfeito, a textura e tal, tá muito incrível mesmo. Aí você vai ter aqui o devastador, tá? Vamos testar aqui, ó. Parece por enquanto mesmo o nível do Mangekyou Eterno do Sasuke. Aí temos o Mangekyou Eterno do Madara. Aí é outra coisa, outro nível, tá? Qualidade. Então é muito bom mesmo, galera. Muito top. Design dele é perfeito, galera. Perfeito mesmo, galera. 1, 2, 3, 4. Se passar 5 hits é meio demoradinho. 6 hits, galera. 6, 6 ou 7 hits. Deixa eu ver aqui. Vamos contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. 8 hits, galera. Então o Mangekyou dele é muito forte. 8 hits matar um devastador. Nenhum Mangekyou até agora conseguiu fazer essa dádiva aqui. Joguei de novo, fora meu devastador. Oh, meu Deus do céu. Tô muito sortudo. Então ele é muito forte. Aí tem também o Jogan, que eu esqueci de mostrar pra vocês aqui. Deve ser muito forte ele também. Então o design dele tá muito bonito. Aqui o olhozinho do Boruto e o outro Joganzinho pra vocês utilizarem. Tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu tô com 8, 7. Então, eu não sei dizer, deixa eu pegar aqui, eu acho que é 8. Deixa eu ver rapidinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então é 8 hits. É um pouco mais fraco do que o Mangekyou do Madara, mas é mais poderoso do que o Mangekyou do Sasuke, galera. Então dá pra você saber que tá bem balanceado lá, né? Tem também o Mangekyou do Shisui. Eu acho que ele não deve ser tão forte assim, mas o design tá incrível. Realmente parece até um Juriken aqui, uma Kunai. Uma Kunai não, um Juriken. E tal, não deve ser, ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É bem forte, ele é bem forte. Ele é o nível do Mangekyou Eterno do Sasuke, mais ou menos esse nível. Talvez seja um pouco mais forte, mas não chega aos pés do nível do Mangekyou do Madara.
Temos também aqui os Mangekyous do Itachi. Tem três Mangekyous do Itachi, eu não sei porquê. Temos primeiro esse, que parece realmente uma kunai gigantesca e tal. Deve ser muito forte também. Deixa eu ver aqui. É, demora também, ó. Demorou aqui em bastante hit, então não é tão forte assim não, galera. Aí temos esse Mangekyou, que é um Mangekyou como Ero Tensei. Muito lindo e tal. Vamos ver aqui se se mudou a situação. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, então ele é o mesmo nível do poder do, do Jogan. Então é meio poderoso. E temos esse daqui que eu acho que seria o Mangekyou do Kakashi barra Obito, galera. É que parece muito com o do Itachi também, porque tá bem largo. Opa, tá bem largo. Mas tá bem bonito, galera. Muito bom mesmo, galera. Então, por enquanto, só temos isso na Adam. É um Adam pequeno, como eu disse pra vocês. Não é tão lotada de itens, nem mobs, por enquanto. Mas tá na sua beta. Então, só peço aquela força, galera, pra vocês darem uma força pro canal do criador, para ele estar conseguindo um apoio pra continuar com a Adam. Agora, galera, eu vou ensinar vocês como tá baixando e instalando essa incrível Adam de Naruto. Então, bora pro vídeo e vamos nessa! Então, galera, primeiro vocês vão clicar aí na descrição do vídeo, que vai redirecionar você ao link ou um canal do criador. Aí, se for o canal do criador, você já clica lá na descrição dele, que vai ter o link encurtado. Aí, pra vocês passarem esse encurtador, é bem simples, rápido e fácil, tá? Não adianta ficar no mesmo aqui. Vão vir aqui, vai clicar nesse quadradinho azul aqui, clique aqui. É bem simples, galera, não tem nenhuma dificuldade. Vai ter que esperar os 10 segundinhos aqui e tal. Vamos esperar aqui os 10 segundos, já tá quase acabando. E... dá dois cliques, galera. Se entrar em qualquer página, você já fecha. Tem que, ó, tem que carregar essa página. Pronto. E foi direto no Medifier. Agora é só clicar no quadradão azul aqui. Então, galera, agora eu vou ensinar vocês como tá instalando aqui, como tá movendo pra dentro do Minecraft a sua Adam. Primeiro, vocês têm que ter um aplicativo de pasta. Eu uso esse Filler, X-Filler Exposer. Vai estar na descrição do vídeo. O segundo ou terceiro link na descrição, caso você quiser usar ele. Mas você também pode usar qualquer outro, em RAR, entre outros aplicativos. Vai clicar nele, move pro lado, ó, puxa pro lado, vai em downloads e pronto. Aí sua Adam vai estar assim, ó, meio cinza com um ponto de interrogação. Vai falar, ah, teve algum problema? Não, tá certinho. A única coisa que você tem que fazer é clicar em cima dela uma ou duas vezes. Automaticamente ela vai entrar no seu Minecraft. Só isso que ela vai fazer e vai instalar sozinho. Aí os outros passos eu vou mostrar dentro do Minecraft. Se for dois links, se for um R e um B, aí você tem que clicar em uma, sair do Minecraft... clica em uma, espera dois minutinhos, sai do Minecraft, clica na outra, mesma coisa. Aí depois você faz esse passo. Agora eu vou ensinar vocês como que se faz dentro do Minecraft. Eu não vou... então, pessoal, após vocês entrarem no seu Minecraft aqui, vocês vão clicar em jogar, criar novo mundo, criar novo mundo de novo. E vocês vão entrar nessa aba. E aí, como ativo o Adam? Primeiro vocês vão aqui em pacote de texturas, aqui ó, onde eu tô com o mouse. Vai aqui, vai selecionar Adam. Ah, beleza, é essa. Ok, clica. Confere se tá ativo. Ativo, os que estão ativos são esse. Ativado. Vai desse aqui embaixo. Mesma coisa, vai selecionar Adam com o mesmo nome, tá? Ativar, se aparecer esse daqui, você coloca continua. E vê se tá ativado. Tá ativado, beleza. Após isso, vocês vão aqui em jogo. Vão descer até aparecer esse daqui, experimentos. Todas as versões depois da 1.16 ou 1.15 aparece isso. Então, dependendo da versão que você esteja, está muito antiga e realmente não vai pegar Adam. Mas tem que ser as versões mais atuais. Aí, às vezes, vai ter 5, 6, 7, 8 disso daqui e tal. Dependendo da versão que você tem, você coloca, clica aqui, ativa. Tem muita gente que fala, ah, não precisa ativar todos. Eu recomendo ativar todos, não importa qual Adam você esteja instalando. Porque aí não vai dar nenhum problema de faltar alguma textura, algum, sei lá, algum roupa, traje, arma e tal. Vai estar tudo ativado. Não vai dar não dá problema se você ativar todos, tá, galera? Não tem problema nenhum você ativar todos. Eu sempre ativo todos, então eu recomendo. Ative todos os experimentos aqui. Todos os experimentos, tá? O que eu recomendo. Isso é para qualquer addon de Minecraft que você baixar, não importa qual estilo, ou para quem seja addon de bioma, ou de armas, ou de roupas e tal, não importa qual addon seja, você tem que fazer essa mesma coisa. Aí vocês escolhem aqui se quer o modo criativo, o modo sobrevivência, e pronto, joga. E coloca aqui em criar, jogar, se divertir à vontade. Então, basicamente, galera, esse é o vídeo. Eu espero que eu tenha ajudado vocês. Sigam passo a passo, qualquer dúvida, deixe aí nos comentários. E uma outra coisa, reveja o vídeo caso você tiver também alguma dúvida. Mas se não der certo, deixe aí nos comentários que eu vou estar ajudando vocês. Falou, galera, e até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar aquele like, vai ajudar no canal. Se inscrever no canal, se for inscrito, compartilhar o vídeo com todo mundo. Falou e até a próxima.